oficializar a união e a celebração do casamento dos pais dos meninos, Clarissa e João. Que Deus nunca desiste, por isso guarda tudo com fé, esperança e paciência. O apóstolo Paulo termina: porém, agora existem essas três coisas, a fé, a esperança e o amor. Porém, a maior de todas elas é o amor. Our place on the branch of an old gum tree. Our feet would sway to a voice in the breeze. And birds would sing on the banks of a narrow stream. These memories will stay with me. Far away, you stay.